a sua vez. Vamos lá, se jogar do avião? Vamos nessa, meu. Olha quem foi aí da pop aqui, ó. Aqui, ó. O meu tá aqui, ó. Tá aqui o meu, ó. Agora é sua vez. Vai, garota! Eu vou daqui a pouco. Aê, é isso aí, velho. Ali, ali, ó, quem foi agora. Muito bom, velho. Vamos lá, Mary. Vamos lá, se jogar do avião. Vem, Mary. Vai. Tá pronta? Vamos nessa, treinar o salto ali? Vambora. Daí de novo, Mary. Puta, não fala isso, velho, que você vai comigo de novo. Chegamos na porta, segurando o equipamento, cabeça levantada. Saltou, dobra as pernas. Dobra a perna, saltou. Bate no teu ombro, você vai abrir os braços. Aí vira a câmera aí, manda um salve pra galera. Ô, bigode! E aí? É, manda um joinha aí. Saltando filé. Dominou? É nóis. Skydive Boituva. Tamo junto.